Janie Oakley. Vamos, Annie. Durma, querida. Durma. Durma. Laida, minha querida, vem aqui e olha sua irmã um instantinho. Venha. As pessoas sempre diziam que havia algo de diferente com a pequena Annie. Ela era boa de mira, todos diziam, desde o começo. Existem muitas lendas aqui na América. Algumas reais, outras mais ainda. Mas a mais real de todas é a da senhorita Annie Oakley. Sabem, Annie realmente viveu e cresceu junto com o nosso país. E tudo o que lhes contarei desta história é real. De fato aconteceu, de um jeito ou de outro. Como vocês podem notar, a casa de Annie não era das mais luxuosas. Mas o que vocês precisam saber sobre lendas é que muitas delas se dão em lugares humildes. É isso que faz essas histórias se tornarem lendas. Pelo menos foi assim que aconteceu com Annie. Annie! Annie! Onde se meteu essa criança? Se você dissesse para ela que quando crescesse ela conheceria Londres, Paris e a cidade de Oklahoma e que ela seria mais famosa no mundo todo, eu acho que ela te olharia estranho. Pois sua família mal tinha o que comer. E depois que o pai de Annie ficou enfermo e morreu, não tinha como ficar pior. Qualquer outra garota ficaria em casa se lamentando, mas Annie Moses, como era então chamada, ela tinha vontade, uma grande determinação para fazer algo. Qualquer coisa. Até limpar a sua velha e indispensável espingarda. E foi assim que tudo começou. Querido Joe, agora pare. Se aquieta. É hora do jantar. Sente-se. Aqui está seu prato. E lembre-se, se não comer todas as nozes, não vai comer amoras. Certo? Agora sim, temos algo para comer. Annie, como pegou isso? O que você fez? Eu não sei, mãe. Eu só apontei e acertei. Então, a pequena Annie começou a alimentar sua família e vendia suas mercadorias na cidade de Greenville. O tempo se passou e ela cresceu. E ainda tinha sua mira afiada. $15? Mamãe, eu não posso aceitar. É para Cincinnati. Cincinnati? Querida, você tem trabalhado feito um cão desde sabe Deus quando. Eu sei, mãe, mas eu gosto. Além disso, estamos vendendo para Greenville, Midville e vendendo até Cheville. Querida, já nos assentamos bem aqui. E faz anos que você não vê sua irmã Laida. Desde o casamento dela. E eles acabaram de comprar aquela linda casinha. Eu sei que eles ficariam muito felizes, querida, se você fosse até lá. Faça isso. Parece que você conseguiu se livrar de mim. Acredito que sim. Vai ser uma coisa muito boa pra você, querida. Acho que eu posso ir. Por um tempinho. É que fica tão longe, mamãe. Vou sentir saudades. Você pode escrever. Mas lembre-se, as taxas de correio são menores após as 11 da noite. Eu sei.
Vá, Anne, eu vejo coisas boas no seu futuro. Você irá sempre apontar na direção certa. Mamãe... Eu vou voltar, viu? Ah, eu sei. Eu sei. Eu te amo, mamãe. Acredito que você pegará a carruagem para a cidade. Não. Eu acho que eu vou pegar o novo trem. Anne! Então vá logo! Anne! Laida? Anne? Laida? Ai, mas que felicidade, querida irmã. Por favor, entre. Espere para ver tudo. É tão bonito. Joseph! Nossa, Laida é maravilhoso. Ah. Como se chama mesmo essa região? Walnut Hills? Walnut Hills? Não, Anne. Aqui é East Walnut Hills. Estamos praticamente em Hyde Park. Walnut Hills, só falta você achar que moramos num chafariz. Joseph! Ah, nossa. Nossa. Ai, minha nossa. Onde arranjou esse trapo? É o seu vestido, você não se lembra? Sério? Não, eu não me lembro disso. Não, não acredito que eu me lembre disso. Que risada é essa? Que risada? Querida, eu sempre ri assim. Não, não ria não. Você ria assim, lembra? Oh, eu nunca ri assim. Joseph! Joseph! Joseph, essa é a minha querida irmã. Querida irmã, você por um acaso não seria a querida atiradora, não é? Joseph, a Anne veio para se tornar uma dama. Uma bela, elegante e obstinada jovem dama. É, sabe, nós temos aqui uma bela e elegante galeria de tiros. É que Joseph, nós... Joseph, não dê atenção a ele. Onde exatamente fica essa bela, elegante galeria de tiros? Fica em uma bela e elegante praça de cervejas. Mas que droga, eu disse não! Não é o que uma dama deve fazer! Calma, ah, minha nossa... Anne, Anne, eu sei que você quer fazer o que uma dama faria. Eu tenho certeza que você sabe a coisa certa a ser feita, não é mesmo, Anne? Nossa, Anne, que boa pontaria, minha irmã. Anne, isso é incrível. É? Anne, Anne. Anne, eu tive uma ideia. Não, não, não. Espere, Joseph. Fique quieta! Você já ouviu falar em Frank Butler? Frank Butler? Espere, Joseph. Eu não acho que seria apropriado. Você acha que iremos conhecê-lo? Hein, Joseph? Quem é Frank Butler? Ele não é demais. Temos que conhecer esse galã. Oh. Ah. Bom dia, meus amigos. Vieram assistir o meu treino? Ele, ele. Oh, Sr. Butler. Oh, Sr. Butler, eu sou uma grande fã. Eu realmente obrigado. O admiro. Agradeço mesmo. Anne, mostre respeito. Olá, meu amigo. Na verdade, nós temos um desafio para você. Ah, um desafio, é? Para entreter as damas? Bem, não, na verdade, esse é o nosso desafio. Certo, senhor... Eu não tenho tempo para brincar. Oh, não, Sr. Butler. Não, nenhuma brincadeira. Ela é minha irmã, Anne. E ontem estávamos no parque. Deveria ter visto como ela é feminina. Atire em algo para mostrar-lhe, Anne. Vamos, Anne, mostre a ele como atira bem. Não, se ele não quiser. Oh, Sr. Butler, ela é tão boa. Certo, o certo. Vai... Olhe bem, mocinha. Isso não é como no parque. Isso... Não é algo que uma garotinha possa fazer. Bem, eu lhe darei um bom exemplo. Olhe bem, mocinha.
Vê aquelas latinhas? Bem, bem lá atrás, eu estou falando daquelas pequenas latinhas lá atrás. Aquelas? Qual é o seu nome, garota? Phoebe Ann Moses, mas todos me chamam de Annie. Certo. Está vendo aquelas garrafas? Sim. Você atira na direita e eu atiro na esquerda. Annie, deixa eu vencer. Eu não gosto disso, Lyda, e sempre dou o meu melhor. Não é algo que uma dama faz. Lyda! Oh, Annie, minha nossa. Certo, vamos testar o tiro ao pombo. Isso não é jeito de falar com a minha irmã. Primeiro as damas. Vai! Vai! Bem, Annie deu uma surra no Sr. Butler naquele dia. O engraçado é que o Sr. Butler não se importou nem um pouco. Sorriam! Parabéns! Então Annie e Frank ficaram juntos. O jovem Frank tinha planos magníficos. Olha para só. Os dois. Bem, como disse sua mãe, Annie sempre apontava na direção certa. Eu ainda acho que deveríamos ter contado a eles. Lyda não aceitaria isso nem em 1 milhão de anos. Por isso eu queria contar para ela. Sua irmã caçula, parte de uma equipe de tiros, ela morreria. Não é uma equipe. O quê? Uma equipe não. Eu tenho uma ideia melhor. Só você. Frank, do que você está falando? Só você, por conta própria. Frank, espere um minuto. Eu pensei a respeito e é uma boa ideia. Quero te dizer algo. Você não tem cara de Frank. Parece mais um... Jimmy. Está bem, então. Está bem mesmo? O que você está dizendo? Vai desistir? Querida, você sabe que eu sou um homem prático e eu acredito no que é realista. E a realidade é que você tem... olhos muito verdes. Não, quero dizer, há muito mais que isso. A realidade é que você atira melhor do que eu. Não. De fato, você atira melhor do que qualquer um que já vi. Ah, tá bom. Eu mentiria pra você? Com certeza. Pra começar, meus olhos são azuis. Oh. Ah, querida, você será uma estrela. E eu serei seu empresário. Jimmy, você está dizendo que vai deixar de atirar por mim? Eu não vou deixar de fazer nada. Vou acrescentar para nós. Nós somos uma equipe. Pelo resto de nossas vidas. Certo. A questão é... qual será seu nome artístico? Não pode ser Butler. Tem que ser um nome só seu. Annie Moses? Não sei, Jimmy. Tem que ser algo especial. Bem-vindos a bordo de nossa ferrovia, amigos. Próximas paradas, Schimmelheimer, Schmidt Lap, Grand Old Art, Grand State, Fort Villa Road e Oakley. Annie Schimmelheimer. Deixa. Eu vou pensar em algo. Ah, está bem. Bem, para onde nós vamos agora, Jimmy? Ah, eu tenho um plano. Você se lembra de um cara chamado Buffalo Bill? Buffalo Bill Curry, o escoteiro? Uhum. Minha nossa! Eu li todos os livros sobre ele. Buffalo Bill na planície, Buffalo Bill e a Indiazinha. Buffalo Bill Curry! Senhoras e senhores, bem-vindos ao show de Buffalo Bill, nas montanhas rochosas e planícies. Mostrando... algumas verdadeiras maravilhas da planície. Mais selvagens. Iha! E agora, senhoras e senhores, uma atuação do famoso Pony Express. Iha!
Jimmy, achei que você tinha dito que era um grande show. Agora, uma demonstração com o laço, com Pete e William. Sr. Cody? O quê? Eu não sou Cody. Cody saiu. Você é do banco? Meu nome é Frank Butler. Você não é do banco. Eu vim lhe fazer uma proposta. Olha, você vê que eu estou ocupado. Eu tenho um show para apresentar. Isso mesmo. Ouvi falar de você. Dizem que é muito bom. É. Poderíamos usá-lo. Mas infelizmente não temos vaga. Neste momento. Por que você não deixa para conversarmos logo depois do show? É, não sou eu, sabe? É minha esposa. Não sei se ouvi direito, mas por um momento achei que você falou minha esposa. Sim, você me ouviu bem. Estou sendo franco com você, Corey. Ela é uma atiradora. E ela é muito melhor que eu. E eu estava pensando que poderíamos fazer um show do Velho Oeste com ela atirando. E é claro, senhor, que escute. Agora seria um problema, pois ela está cheia de compromissos. Mas eu estava pensando que, para você, nós podemos arranjar um jeito. Escute, amigo. Deixe-lhe explicar direito. Este é um grande show. Este é um grande lance. É um grande negócio. O que eu estou tentando dizer é que, se me trouxer um atirador ou um laçador, está bem. Mas eu não tenho lugar aqui para uma garotinha. O que eu preciso é de alguém que consiga acertar isto. Não! Tome um drink por minha conta, Corey. E agora, senhoras e senhores, a senhora Annie Oakley. Senhoras e senhores, nossa grande atiradora, senhora Annie Oakley. Senhoras e senhores, a mais nova sensação, uma brilhante atiradora, a garotinha do Velho Oeste, senhora Annie Oakley. E agora, a senhora Oakley irá exibir sua pontaria impecável e devastadora. E assim, como qualquer outra esposa, a senhora Annie tenta impedir que seu marido jogue cartas. A grande atiradora! Ela é a nossa mais nova atração! Sua primeira reportagem. De longe, a maior atração de show de Velho Oeste foi a pequena senhora Annie Oakley, cujo nome deveria ser Annie Schimmelheimer. Ah, não é isso que diz. Ah, não diz isso. Mas diz que é a estrela do show. Viu só? Está acontecendo. Ah, meu docinho, bem como eu disse. Bem, guarde. Mandarei pra mamãe. Teremos um quarto cheio destes antes de irmos. Você será cada dia maior. Você é um sonhador. Não, você está tirando ele do buraco. Cody está investindo no show. Você verá. Princesa! Tem alguém aqui que gostaria de conhecê-la? Oh. Chefe Toro sentado? É. E o governador trouxe junto com ele uma delegação de índios para assistirem o show. Chatakuta. Oeste. Batanha Cisalia. Senhora Annie,
Ele disse que está honrado em conhecer a maior atiradora que já viu. Oh, por favor, diga-lhe obrigada e que estou honrada. Oi, Chacha. Escute, Annie, tente por velho canto no esquema. Quero pô-lo no show. Corey! Se o chefe entrar no show, podemos encenar a última luta do General Custer? Ah, ele lhe deu um pequeno nome indígena. Pequeno tiro certo. Pequena tiro certo? Ah, nossa, é lindo. É ótimo. Colocaremos no pôster, lhe daremos crédito Corey. Por isso. Vamos, princesa. Estive convencendo o velho tonto o dia todo. Ofereço até $40 por semana. Diga o seguinte. Diga que vou pagar $20 por semana, certo? 20 lindos e redondos dólares. O chefe perguntou se você quer ser sua filha de honra. Sua filha? Por favor, diga que meu pai morreu quando eu era ainda criança. E eu ficaria honrada em ter como pai um homem tão grandioso. Vê se consegue um desconto por ser seu pai. Corey, você nunca consegue parar. Por favor, use seu charme e faça alguma coisa aqui. Está bem, está bem. Diga-lhe que estou disposto a chegar até $25 por semana. 25. 7 sóis, 7 luas. 25. Bom dinheiro. Ah, ele assinará. Ah, que bom. Por $50. 50? É uma fortuna. Ah, vamos lá, Buffalo Bill. Eu não pagaria isso ao Custer, isso porque ele está morto. Ele vale muito mais do que isso. Pense... é o mesmo que eu ganho. Pense nos tabloides, Bill. A senhora Annie deve pedir. Por favor, diga-lhe que eu ficaria honrada em ter o meu pai conosco. Sim, venha. Sente-se, chefe. Detesto negociar com índios. Pare com isso, Corey. 50. Muito obrigado, velho tonto. Eu estou muito feliz que esteja aqui. Espero que se sinta feliz conosco. Ficarei tão feliz quanto um velho tonto ficaria. Mesmo assim, o Buffalo Bill se deu bem. Acontece que muitos queriam ver touro sentado. Milhares de pessoas vieram para ver o show. Logo em seguida, Curry pode começar uma turnê. Circo na cidade. O Velho Oeste visita também. A nova sensação. Buffalo Bill e Annie Oakley. Que time! Senhoras e senhores! E como disse Jimmy, Annie continuou crescendo e crescendo e crescendo. E em pouco tempo eles foram para a maior de todas as cidades. Uma cidade que até hoje causa admiração nos corações de homens e mulheres americanos. Nova York. Mas Annie começou a dar-se conta que o estrelato não era bem o que ela imaginava. Annie! Eu ouvi dizer que são apenas truques, é mesmo? Ah... eles voltaram de novo. Curry, por onde você andou? Eu estive te esperando. Ah, a rainha me convoca para sua humilde toca. Olá, Bo. Preciso da sua ajuda aqui, Curry. Eu acho que estou recebendo quase 200 cartas por dia.
200? Sim, e há convites para coletivas de imprensa, entrevistas... Você recebe 200 cartas por dia? Sim, e os fotógrafos me seguem por toda a parte. É mesmo? E se me lembro, quero que você vista algo mais leve. Billy, eu estou dizendo que nem os quero por perto. Não quero fotógrafos. Pense nos negócios. Mulher, estamos em Nova York. Esse é um grande ato. Isto é publicidade. Use uma fita no cabelo para ver se fica um pouco mais jovem. Tchau, Bo. Uma fita? Quer que eu use uma fita no cabelo? Está bem, eu vou usar uma fitinha. Ele quer que eu use uma fitinha no cabelo. Ele tem uma personagem feita pra mim e eu tenho que atuar da forma certa. E me vestir do jeito certo e ser doce e meiga. Ele não ouve uma palavra do que eu digo. Ele não ouve ninguém. Por que eles não me deixam em paz? Eles não me conhecem. O que eles querem de mim? Quer saber? Está tudo errado. Está tudo errado. Eu odeio isso. Annie. Eu odeio. Já não sei mais quem sou. Deixa eu dizer algo, Annie. Você já parou para pensar como o meu povo é mostrado neste show? E em todas as histórias do Velho Oeste que você ouviu? Nos chamam de selvagens. Homens selvagens que atacam campesinos pacíficos e que atacam soldados inocentes. Isso só porque nós defendemos nossas terras. Entende? Nosso lar contra invasores. Sua própria terra. A plateia me vaia quando eu entro em cena, não é? Isso me incomodava antes. Mas um dia eu percebi. Não importa. Importa sim. Não. É errado. Não, Annie. Não é o que eles pensam que importa. Seu público não importa. É o que você pensa. O que você representa. O seu talento. É isso que importa. Mas o que seria isso? E quem sou eu? Você é uma atiradora brilhante. A pequena tiro certo. A atiradora do Oeste? Eu sei, mas eu me sinto como uma fugitiva. Não tenho raízes. Você tem a sua pontaria. Você tem a mim. E você tem o Frank. E eu tenho o Greenville. Sim. Sim. Essas são suas raízes, Annie. Sua casa. É isso que deve prezar. A sua essência é quem você é. A história te lembrará como uma mulher corajosa e forte que atira como um anjo. Um anjo que se manteve por si só. Estas pessoas não querem te fazer mal. Elas só querem estender a mão e tocar a história. Então, quando você está atuando e eles te vaiam, o que você diz a si mesmo o tempo todo é: eu sei quem eu sou, eu sei quem eu sou. Não, Annie. Quando estão me vaiando, o que eu digo a mim mesmo, na verdade, é: $50 por semana. $50 por semana. Annie começou a se sentir bem melhor depois disso. Ela pôde ver que Buffalo Bill era apenas um homem que adorava o seu show. Senhoras e senhores da cidade de Nova York, esta noite, bem aqui em State Island, em homenagem ao maior estado da União, o Empire States, com a ajuda da mais recente e moderna tecnologia dos anos 80, é um orgulho apresentar a nossa primeira apresentação noturna. Acendam as luzes! Agora! Ah, esse Corey adora inventar moda, não é? E agora? O entretenimento nacional da América! O único e exclusivo, genuíno e autêntico! O único show do Velho Oeste! Incluindo, como já sabem, o chefe guerreiro dos índios Sioux.
O temível e famoso guerreiro do oeste! Chefe, Touro Sentado! E agora, permita-me apresentar a nossa grande estrela, uma linda mocinha, a amada dama, a garotinha com a bala mágica. Pequena, tiro certo! Viu? Você chegou aqui, eu não disse? Você disse sim, Jimmy. A senhora, Annie Oakley! E agora a senhora Anne irá demonstrar sua mira constante e incrível habilidade. De um ângulo nunca antes tentado, a senhora Oakley disparará uma bala contra o machado com tal precisão que a bala se dividirá e quebrará ambas as bolas de cristal com apenas um tiro. E como toda boa esposa, no fim do dia, a senhora Anne ajuda o marido a acender o cigarro. Mas ela também sabe que isso faz mal a ele. Anne encantou a todos, e ela estava gostando disso. Em pouco tempo, ela aprendeu a lidar com a imprensa sem medo. Tem certeza que não é um truque, mocinha? E ela estava curtindo as cartas dos fãs também. Jimmy, olhe! É uma carta de Mark Twain! Alguns fãs eram tão famosos quanto ela. Quem é este Samuel Clemens? Veja o que Al Graham Bell nos enviou. Um telefone. Senhora Oakley? Sim. Eu sou Thomas Edison. Com todos esses telefones, telegramas e ferrovias se espalhando, as notícias também se espalhavam mais rápidas. Vejam bem, ela era a estrela do maior show daquela época. Um show que trazia uma nostalgia de volta para aquelas grandes e novas cidades. As pessoas não viam a hora de sair para ver o show. Visitar o campo e ver aqueles pistoleiros, os índios ferozes e os atrevidos cowboys em seu habitat natural. Alô, Delmonacos? Mesa para 20. E logo, Anne se tornou a primeira superestrela que este país em crescimento jamais vira. Anne e Frank se divertiram muito explorando as novas maravilhas das grandes cidades. Sem mencionar a mais nova invenção de Thomas Edison. Mexa-se! Mexa-se! Todos fazem isso. Faça como se estivesse atirando em algo, querida. Ah, com um rifle. Bom. Muito bom! Perfeito! É claro que é perfeito. Ela sempre é. Ela é uma superestrela. Com tudo isso, Anne e Frank conseguiam ter uma vida doméstica e normal. Boa noite, meu amor. Boa noite, meu docinho. Maldito mosquito! Londres! Por que não? Londres, Paris, talvez até Alemanha. Mas Bill, e Greenville? Greenville? Princesa, vamos lá. Estamos nos anos 80. Estamos no auge. Vamos para as grandes cidades. O auge do show business. Você vai amar Londres, eu prometo. Você verá. Seremos duas vezes maiores por lá. De fato, o Velho Oeste foi um sucesso ainda maior em Londres do que fora em Nova York. A verdade é que os ingleses estavam morrendo de vontade de ver o que estávamos fazendo desde que tivemos aquela briguinha com eles há 100 anos atrás.
Milhares de pessoas vieram para o show. E de longe, a estrela do show era Pequena Tiro Certo. É como aclamaram o nome dela. Bem, do jeito deles, é claro. A senhora Oakley realmente é boa. E não apenas na arena, mas socialmente também. Todos adoravam seu charme natural. Vossa Majestade. Rainha Vitória. Senhora Oakley, bela pontaria, de fato muito boa. Oh, eu estou profundamente honrada. Por favor, deixe-me apresentar o senhor. É um prazer. Não, é para se curvar. Perdão. Frank Butler. É o seu 50º ano de reinado, não é? Imagine ser a rainha da Inglaterra por 50 anos. Sim, bem, é uma posição segura. Não há muito tempo para se aprimorar. Mas eu suponho que quando se é a cabeça de um estado soberano, não há muito mais para onde crescer. De onde você vem, minha jovem? Nova York? Ah, não. Eu sou apenas de uma cidadezinha pequena do interior. Greenville, Ohio. Mas é um belo lugar. Não se preocupe. Eu entendo você. Eu mesma prefiro a vida no campo. É mesmo? Prefere? Sim. A vida pura e simples. É a melhor coisa do mundo, não é? Simplicidade rústica. A vida no campo. Isso é que é vida simples. Você se importa se eu lhe pedir um pequeno favor? Seria ótimo se eu pudesse levar uma prova para minha mãe de que eu a conheci. Uma fotografia, quem sabe? Mas é claro, será um prazer. Um grande prazer. É o mínimo que eu posso fazer pela brilhante atiradora do Velho Oeste que conquistou o Império com as próprias mãos. Nunca vi algo assim. Bem, foi muito agradável, mas preciso me retirar. Vocês virão ver Buffalo Bill antes de partirem? Oh, sim, vamos tentar. Vamos tentar. Oh, música boa. Sempre me deixa animada. Até mais. A rainha veio aqui? Mas ela não veio para me ver. Ela se esqueceu do nome do show? Oh, Corey. Mas que doce e simples garotinha do Oeste você é. Você não podia esperar para pôr essa foto na parede, não é? Você queria que todos soubessem que ela veio aqui para ver você e não a mim. Aposto que você adorou isso. Você está apenas cansado. Oh, que mocinha observadora das planícies do Oeste. Rápida com um chicote. Quem diria? Temos alguma joia que queira mostrar? Você já conhece o velho ditado sobre pérolas, não é? Palavras afiadas para uma garota do interior. Ah, palavras afiadas para um garoto de Leclerc, a Iowa. Shhh. Para com isso, Bill. Não vamos brigar. Ah, lá vem o velho charme. Não é sempre que isso funciona. Corey. Talvez com seu amiguinho Vicky e seus fãs malucos. Corey. Está bem. Não quero mais saber Mas disso. Mas que diabos há com você? Oi, docinho. O quê? O Corey te falou sobre o convite? Que convite? Ora, do príncipe Wilhelm. Você vai para a Alemanha, querida. Vai atirar para o príncipe. Alemanha? Eu sozinha? Isso mesmo. Do jeito que você sempre quis. Oh, Corey, você nunca para. Mas olha só que belos olhos verdes. Eles são azuis. Você tinha a ideia fixa de se dar bem sozinha desde o primeiro dia, não é? Eu deveria saber com todas essas medalhas que você usa. Será que eu estou me metendo em algo? Você ficou ali parada, esperando a sua grande chance. Muito bem, vá em frente. Tenho certeza de que a Alemanha quer muito vê-la. E diga oi para o príncipe Billy por mim. Então Anne foi para a Alemanha sozinha, enquanto o Velho Oeste ficou para trás. Agora ela era uma estrela internacional, um brinde ao mundo. Mas algo ainda faltava. Mesmo ela sendo famosa, algo estava faltando. Anne e Frank voltaram para Nova York. Ah, Jimmy, o que eu fui fazer? Eu sempre quis que mamãe me visse no show do Velho Oeste. Jimmy, o que vou fazer? Ah, vamos, querida. Você não precisa de mim para lhe dizer o que fazer. Você sempre foi muito boa para achar respostas. O que você enxerga no seu coração, docinho? Odeio te dizer.
Mas sinto saudades do chão. Pois então, faça um telefonema para o velho Cody. Eles voltarão para Staten Island? Eu não falaria com aquele velho urubu. Depois de tudo que ele fez, eu não falaria com ele nem que ele batesse nessa porta com o chapéu na mão implorando para voltar. Obrigada. Ok, tome isso. Amy Oakley, minha nossa, eu sou Garner. E eu e meu amigo Gordon, nós vamos fugir no verão para entrar no Velho Oeste. Você vai fugir? Sim, eu vou ser atirador igualzinho a você, senhora Oakley. O que sua mãe diz de tudo isso? Não sentirá sua falta? Não. Sabe, menino, o Velho Oeste é mesmo maravilhoso. Pode ser o melhor lugar do mundo que uma pessoa possa estar. Mas o lar é um lugar maravilhoso também. Você não deveria pensar em deixar sua casa cedo demais. Acredite em mim, eu sei. E mesmo assim, se eu não estiver errada, você não está tão crescido ainda. Eu vou fazer 12 anos no próximo outono. Que tal um acordo? Quando você fizer 18, venha me visitar e eu te ajudarei a entrar no Velho Oeste. Você vai? Prometo, e eu nunca quebro uma promessa. Oh, tá bem, eu acho. Mas, senhora Oakley, posso pegar o Gordon para te conhecer? Por favor, por favor. Está certo, pode ir. Ah, que gracinha essas crianças. Você realmente sente falta do show, não é? O jovem Gordon é bem rápido? Sim, senhora, a própria. A única. Não peço nada mais do que entrar, senhora Anne. O que foi, Bill? Os ingressos não vendem? Palavras duras. Mas reconheço que as mereço. Os ingressos não vendem. Vamos, entre. Frank? Olá, Bill. Sabe, Corey, eu não vou voltar. Bem, eu não estou pedindo nada. Eu não disse nada ainda. Eu só queria... Bem... Eu não sou o tipo de homem bom para se desculpar. É isso que está fazendo? Pode ser. Acho que isso é o mais perto de uma desculpa que eu poderei receber de você. Agora, supondo que eu voltasse. Não brinque comigo. Eu não faria isso. Quer dizer que talvez... Só uma coisa. É Greenville. Você sabe, Bill, que eu pedi para voltar para casa com o show todo o Velho Oeste. Eu quero que a cidade, quero que minha mãe me veja atirar, quero que todo o meu povo veja o que eu faço e ver o meu show. Meu show. Eu quero que minha mãe me veja atirar. São minhas raízes, é quem eu sou. É isso que eu peço. Depois você voltaria? Pode ser. Bem, vou ver o que posso fazer. Bem, tem que ser em Greenville. Você me leva em Greenville? E eu assino agora mesmo. Você é dura, Anne. Sempre foi. Vou ver o que posso fazer. Sabe, eu tenho meu contrato antigo nesta gaveta. Eu posso assiná-lo agora com a data de hoje e poupar o nosso tempo? Mais que surpresa. Bem-vindo ao lar, princesa. Frank? Bill. Você me viu? Sim, eu vi. Você viu o que ele fez? Ele entrou aqui apenas se desculpando, sem nenhuma expectativa. É. Quase como um ser humano comum. Dê uma olhada nisso. Anne volta ao Velho Oeste. Aquele infeliz! Corre! Senhoras e senhores, aquela garotinha do interior.
Sua filha nativa, o orgulho de Greenville. Aquela super estrela internacional. Ela, senhora Annie Oakley. Agora, senhoras e senhores, um truque nunca antes feito. A senhora Oakley irá atirar em uma moeda na mão de seu marido, sem usar sua visão natural, nem um espelho, mas o brilhante reflexo de um facão afiado. Isso é inédito. Os meus anjinhos. Oh, meninos! Annie, Frank e Annie. Como vão? Olá. Annie, oh, Joseph. Muito bom. Joseph, como está? Frank, você está ótimo. Olha, finalmente nos mudamos para o Hyde Park. Parabéns. Olha, a mamãe. Mamãe. Eu adorei. Eu estive esperando tanto para lhe mostrar isto. Annie, eu estou tão orgulhosa de você. Esta era a única coisa que faltava. Agora eu posso ser realmente feliz. Oi, Frank. Isso é tão emocionante. Vejo que você está bonito como sempre. Você também não mudou nada, Laida. Obrigada. Beba o vinho. Está bem, mas só um pouco. Olá, Corey. Belo show, Annie. Obrigada. Quero lhe apresentar minha mãe. Este é Buffalo Bill Corey. Senhora Moses, é um verdadeiro prazer. Um prazer que me foi negado há muito tempo. Eu vivi implorando para a Annie para trazer o show aqui para Greenville. Corey! Annie, ele é exatamente como você disse. Só que ele fala mais besteiras do que eu imaginava. Sempre um prazer em tê-la de volta. É? É. Você sabe que eu não fico sem você. As coisas não eram as mesmas sem você por aqui. Isso é desculpas de verdade? A mais humilde delas. Oh, eu nunca consigo ficar brava com você. Estou tão feliz. Oh, venha conhecer os demais. Esta é Laida, este é o Joe. E aqueles são os filhos deles. Olá a todos. Annie Fern e Cornelius Edgar. É, vamos comemorar. Este é o Buffalo Bill Cody. A Greenville. A Greenville. A Greenville. A Greenville. Depois disso, eles viajaram fazendo shows. Annie nunca faltou um dia. E nunca errou um tiro também. Em 1917, Corey foi fazer um show naquele lugar grande no céu. Sem dúvida, ele merecia um bom descanso. E logo depois, em 1920, Annie e Frank se aposentaram. Ficaram admirados com as mudanças que presenciaram. Você sabe que agora eles inventaram raio-x? Câmeras que veem através do corpo. E esses aviões? Qual era o nome daquele rapaz que atravessou o Atlântico? Lindbergh. Nossa. Você consegue imaginar pegar um desses e voar para onde quiser? Ah, eu não sei. Quem sequer sonharia com isso? Veja. Sabe? Como pode ser que vimos tudo isso acontecer? Nós vimos tudo. Um grande país crescendo bem na frente dos nossos olhos. E todas aquelas pessoas. Pois é. Jimmy, elas me deram tanto. Ora, vamos. Você também deu algo pra elas, docinho. O romance do Velho Oeste. É, será super estrela internacional. Você sempre disse, Jimmy. Bem, realmente foi bom, não é, docinho? Foi muito bom mesmo, Jimmy. Thank you.